Olá, bem-vindos ao programa Temporalidades. O convidado desta semana é o radialista Galvão Conde, que com certeza tem muita história para compartilhar com a gente. Oportunidade única para conhecer uma Varginha que já não existe mais. No período de 1960, mais ou menos, o Teatro Capitólio era o centro da vida social e política de Varginha, naquela região. Naquela época, Varginha vibrava naquele pequeno espaço. Nós tínhamos ali os principais bares da cidade. De um lado, o Bar Capitólio, onde hoje está o Xerox, era um bar grande com muitas mesas e ao fundo, várias mesas de bilhar. Então ali tinha uma frequência muito grande de jogadores de bilhar. Vinham até jogadores de outras plagas ali para jogar ali sob apostas. E em frente, quase em frente hoje, onde está o Magazine Luiza, era o bar Ponto Chique. Um bar também com grande espaço, muitas mesas. Ao lado, onde era o Pedro Fotografias, na esquina, ao lado descendo, era o bar do Chico Fogueteiro, chamava-se, era o bar Liberty. Esse Chico Fogueteiro tem esse nome porque ele era muito animado em soltar foguetes em todas as solenidades cívicas de Varginha, patrióticas e também futebolísticas, e ele é avô materno do ex-prefeito Corujinha. Tinha o bar do Paulinho, também muito movimentado. E ao lado do Clube de Varginha tínhamos também um outro bar, do Gambi. Então esses bares praticamente movimentavam todo aquele trecho. Eles funcionavam durante todo o dia e até altas horas da noite. O Bar Capitólio reunia também a sociedade varginense. O outro bar, Liberty, também, aliás, Bar Recreio, do Chico Fogueteiro, também reunia o pessoal. Por ali passavam prefeito, vereadores, delegado de polícia, radialistas, jornalistas, né, advogados, até juízes, iam lá à noite tomar um cafezinho e conversar, saber das novidades. Então isso aí fazia com que aquele trecho ficava sempre iluminado e frequentado até altas horas da noite. Indo num daqueles bares, ficando ali uma meia hora conversando, etc., tal, você sabia de tudo que acontecia em Varginha. Em cima do Bar Capitólio tinha a Rádio Clube de Varginha, com um grande auditório, com seus programas semanais, Rádio Variedades B2, às quintas-feiras, e também o Varginha em Foco, que eu fazia naquela época. Então, quando eu ia para a rádio de manhãzinho, eu passava no Bar Capitólio, tomava um cafezinho e ficava sabendo das novidades da noite anterior. Tudo que aconteceu na noite, e ficava sabendo também o que poderia acontecer naquele dia, né? As pretensões de muita gente que confidenciava ao Benedito do bar. Então dali eu já subia para a redação do Varginha em Foco, já sabendo das principais notícias, né? Era só trabalhar nelas e jogar ao ar às 11h30. O pessoal que saía às 6 horas do trabalho, comerciários, comerciantes, bancários, reuniam no bar do Gambi, ao lado do Clube de Varginha. Ali também se sabia de tudo. E ficávamos ali até mais tarde, conversando. Muitos jantavam por ali. Quando o Gambi faleceu, o pessoal sumiu. A viúva dele não conseguiu manter aquele pessoal lá. Assim como o Benedito também. Quando o Benedito do Bar Capitólio aposentou-se, o bar foi fechado. Mesma coisa aconteceu com o bar Ponto Chique, que era da família Campos. Também os fundadores faleceram e os herdeiros não quiseram tocar e fecharam aquele bar. Quando veio para cá o primeiro juiz de direito do trabalho, ele ficou numa casa alugada ao lado do fórum local. Ainda não havia o fórum construído. Eu fui lá entrevistá-lo. Após a entrevista, já de tardezinha, 6 horas, ele me perguntou aonde a gente reunia para tomar uma cervejinha e conversar com o pessoal, etc. Não havia mais nada.
Não havia Capitólio, não havia Ponte Chique, não havia local nenhum. Então eu falei para ele, doutor, infelizmente aqui não tem. Os solteiros animavam a noite boêmia de Varginha. Nós tínhamos aqui várias casas, lá na proximidade do fim da rua Rio de Janeiro, ali perto da linha, né? Tínhamos ali a Luz Vermelha, um salão muito bonito, com orquestras diariamente, né? Moças, né? As moças que vinham das capitais ficavam ali hospedadas e reunia então não só o pessoal dos viajantes, os solteiros, mas também o pessoal da região que vinha a Varginha se divertir um pouco. E ali também tinha as grandes festividades do futebol, né? Tínhamos aí o Campo do Flamengo, que reunia os melhores esquadrões de Varginha e da região. Tínhamos aí o Campeonato Sul Mineiro, muito movimentado. Então o pessoal ia lá e à noite ia festejar ali naqueles bares a vitória do Flamengo, né? Ou a derrota também. O importante era festejar o jogo. Varginha naquela época tinha um grande movimento de viajantes. A Casa do Viajante Comercial do Brasil está instalada em Varginha. É a única Casa dos Viajantes no país. Está ali na Deputado Ribeiro de Resende, né, num prédio de 3 andares. E naquela época, como não havia internet, o telefone era muito ruim, né, havia então os viajantes que levavam o progresso para o interior com a venda dos produtos que eles representavam das grandes empresas das capitais, né? Eles traziam a amostra, mostravam e faziam o pedido por carta ou por telefone, que era muito ruim também a ligação telefônica. Então aqui se reuniu esse pugilo de viajantes, em cuja memória também surgiu aqui, em cuja homenagem surgiu a rua Alferes Joaquim Antônio na Vila Pinto, né? Que era um viajante da nossa cidade, que construía ali aquelas casas para todos os viajantes. E o Cine Teatro Capitólio funcionando todas as noites, cada noite um filme diferente. O filme passava no Teatro Capitólio, no Cine Capitólio, e no dia seguinte passava no Cine Rex, na Avenida Rio Branco. Então o Cine Rex também tinha o seu footing. Footing, né, vem conforme a palavra inglesa diz, do pé, futebol. O footing eram as moças caminhando ao redor da rua e os homens, os pretendentes, os rapazes, eu inclusive, ficávamos ali ao lado, pretendendo ganhar um flerte, né? Se dava certo, a gente atacava e às vezes até saía casamento, como foi no meu caso. E com o advento da inauguração do Cine Rio Branco, o movimento foi passando lá para a Avenida Rio Branco. Não tinha mais o footing, mas o pessoal ficava por ali nos jardins. Havia ali uns jardins muito bonitos, muitos bancos. O pessoal ficava por ali esperando então as sessões do Cine Rio Branco. Cada noite era um filme que passava também. Então nós tivemos também lá no Cine Rio Branco uma época de muito prestígio, quando o Cine Rio Branco começou com as suas sessões, quando foi inaugurado. Vinha gente da região para assistir uma sessão cinematográfica no Cine Rio Branco, pois tinha uma tela gigantesca, uma tela panorâmica, a única tela panorâmica do interior do estado de Minas Gerais, e também tinha ali o maior vão livre de cinemas. Foi edificado pelo arquiteto José Braga Jordão, que foi prefeito de Varginha e um grande radialista. Um amigo de quem eu tenho muitas saudades, pois ele animava essa cidade, era decorador também, fazia não só projetos, né, de cinemas, de igrejas, de casas suntuosas, mas também decorava a Avenida Rio Branco para o carnaval, quando passou o carnaval lá para a Rio Branco. O carnaval tinha escolas menores naquela época,
E o desfile era mesmo da presidente Antônio Carlos. Essas escolas entravam nos bares, davam uma volta ao redor das mesas, né? E saía por ali, e 10 horas em diante cada um ia para o seu clube. Né? O pessoal ia para o clube de Varginha, outros iam para o Varginha Tênis Clube e outros para a Associação Beneficente Operária. Mas não morria o carnaval ali não, ali continuava fervendo durante toda a madrugada até o sol nascer. A rua sempre com confetes e serpentinas aos montes, que aguardando a limpeza da manhã seguinte. Era uma época em que ainda havia carroças e charretes na rua, porque não tínhamos a indústria de automóveis, ainda não havia no Brasil. Então nós tínhamos aqui alguns carros importados, muito antigos, muito velhos, igual Cuba, lá com aqueles carros velhos que não tem nada novo. Então, as charretes faziam muitas vezes o trajeto, né? Para levar pessoas, principalmente as mais idosas, aos seus destinos, aos médicos. E tinha também uma classe médica muito importante, que atraía gente da região toda para consultar aqui em Varginha. É importante que a mocidade, né, conheça como era Varginha, como o povo vivia, como era um povo já muito sofisticado e em dia com os novos empreendimentos do país. Tudo que acontecia nas grandes capitais daquela época, principalmente São Paulo, Rio de Janeiro e Belo Horizonte, repercutia aqui em Varginha. Quando eu saio aí pela rua, passeando, às vezes eu encontro uma pessoa que fala assim: "Oi, Galvão." Eu já sei que é a pessoa mais idosa. Pessoa mais idosa que me conhecia naquela época da Rádio Clube, né? Que nós tínhamos auditório. Então eu, Zé Braga Jordão, o Mauro Teixeira Velho, pai, nós éramos muito conhecidos em Varginha naquela época. Então a gente traz um pouquinho daquela história. E, enquanto Deus me permitir, estarei aqui me dedicando à Rádio Vanguarda e procurando transmitir aos ouvintes e aos mais jovens os conhecimentos e tudo aquilo que é importante para a família e para o progresso da nossa cidade. Temporalidades desta semana fica por aqui. Se você quiser rever esse episódio ou o que foi exibido a semana passada, basta visitar o site varginhacultural.com.br. E na próxima quinta-feira estaremos de volta com mais um convidado muito especial, lembrando acontecimentos e pessoas importantes de Varginha. Lembrando que o Temporalidades é uma realização da TV Princesa e da Casa da Cultura através da Fundação Cultural do município de Varginha. A gente se vê na semana que vem.